Bom dia! Como estamos, bailarinas, futuras bailarinas? Bora lá para nossa aula em formato de live. Olha só, primeiramente sejam bem-vindas. Eu tenho um caderninho aqui porque eu vou olhar várias vezes para não esquecer de falar nada do que eu programei para ser falado. Sejam bem-vindas. Falem um bom dia para mim, só para eu saber que vocês estão realmente me vendo e me ouvindo, que está tudo certinho. E aí, eu quero dar as boas-vindas para vocês ao nosso novo programa. Como assim, Mari? Gente, ó, assim, ó, hoje em dia, internet é que nem se fosse canal de TV, não é, Tia Ju? É, Não é? mas é. Se eu falar para vocês, ó, todos os dias, às 8h22. Eu estarei aqui ou de segunda e quarta, de terça, enfim. Se eu falar para vocês os dias que eu vou estar aqui, o horário que eu vou estar aqui, eu viro Ana Maria Braga. Não, Tia Jo? Eu viro Ana Maria Braga, porque vocês podem falar assim: cara, vou lá melhorar minha dança, vou lá me tornar bailarina assistindo o programa da Tia Mai. Então a gente decidiu fazer esse negócio aqui em formato de programa. Então a partir de agora, todos os dias você vai ter um conteúdo aqui às 8h22 da manhã. Todos os dias, não. Segunda e quarta, né, Tia Jô? É, segunda e Segunda e quarta. quarta, às 8h22 da manhã, você vai ter um conteúdo aqui com a Tia Mari. A gente vai dividir esses dias em dois programas. O primeiro programa vai acontecer de segunda-feira, que é o Papo com Bailarina Adulta ou Futuras Bailarinas, que já está acontecendo. Não sei se vocês se ligaram, mas já está acontecendo. E o segundo programa é o que vai acontecer de quarta-feira, que então toda quarta-feira, às 8h22, vocês vão ter um conteúdo aqui que é práticas para bailarinas adultas iniciantes. O que significa? Significa que é um conteúdo mais prático. Então vocês já vão falar, cara, de quarta-feira, deixa eu já ir lá com uma roupinha mais confortável, porque eu não sei o que a louca da Tia Mari vai propor. E aí eu já estou pronta para fazer o que ela vai propor. Combinado? Curtiram essa maneira da gente se organizar aqui? Porque aí fica mais fácil. Na segunda-feira vocês vêm com o caderninho. Na quarta-feira vem com o caderninho também e vem com uma roupinha confortável. Show? Então sejam todas e todos, né? Porque meninos também podem participar, tá? Por mais que meu conteúdo é sempre mais voltado para a mulher, para a bailarina. Mas sejam todas e todos muito bem-vindos ao nosso programa Práticas para bailarinas adultas iniciantes. Sim? Bom, olha só, quem não me conhece, eu sou Ó, a já Mari. virou aula da Tia Mari Braga. Show! Tia Mari Braga, gente. Ah, sério? O problema é que quem escuta parece brava, né? Ou aí vai dar ruim, hein? Bom, vamos lá, ó. Quem não me conhece ainda, eu sou a Mari. E eu sou especialista em ajudar mulheres adultas a se tornarem bailarinas adultas em menos de 3 meses. Sim, é isso que eu faço aqui no canal Balé Online, tá? Eu tenho como contribuir com vocês de forma gratuita através desses conteúdos que eu produzo aqui e tenho o meu treinamento, que é um treinamento pago que se chama TBD, Treinamento Balé em Detalhes. Aqui hoje a gente vai falar sobre como melhorar o nosso alongamento para o balé, para quem está começando o balé depois de adulto, para quem está fazendo depois de adulto. E antes de eu entrar nos exercícios, a gente vai fazer um alongamento aqui hoje juntinhas. Vou mostrar para vocês um treino super rápido, super fácil de aplicar, que vocês podem aplicar ali. Todos os dias não vai ter problema, tá? É um treino de baixa intensidade, pode aplicar antes da sua aula, eu vou explicar tudinho. Mas antes de qualquer coisa, eu quero falar uma coisa importante. Muitas pessoas adiam o sonho de começar balé porque elas acham que para fazer balé eu preciso ser flexível. E isso não é verdade. Mari, se isso não é verdade, por que que você vai fazer uma aula de alongamento para gente? Vamos lá. Para eu começar a fazer balé, para eu fazer balé, eu posso fazer balé do jeito que eu tô hoje, travadinha, se for o caso. Não tem problema nenhum. Por quê? Quando a gente começa a fazer balé, a gente não começa chutando a perna lá em cima. A
A gente começa fazendo os movimentos mais embaixo, a gente começa entendendo a técnica de cada coisa que a gente vai fazer. Então, independente da sua flexibilidade hoje, você pode começar hoje a fazer balé, sem problema nenhum. Conforme você começar, você vai perceber que você quer melhorar. É aí que a gente entra com treino de força, é aí que a gente entra com treino de alongamento, é aí que eu vou entrando com treinos extras para ajudar a melhorar meu corpo, para que meu corpo tenha mais condições de fazer as coisas. Vocês entenderam o que eu estou querendo dizer? Eu estou querendo dizer que você não precisa ter flexibilidade para fazer balé. Você começa a fazer balé, vai aprender algumas coisas, vai querer melhorar essas coisas e aí você começa a investir na sua flexibilidade. Show de bola? Ficou claro isso? Olha lá, hein? Não vou me perdoar, né, Tia Ju? Se eu falar para as pessoas que precisa ser flexível, não. Você pode começar antes. Beleza. E aí, como que a flexibilidade pode ajudar a gente a se tornar bailarina? Vamos lá, vamos entrar nesse miolo aqui do negócio. Muitas vezes a gente começa a fazer balé depois de adulta e muitas pessoas não têm nem coragem, não se sentem na permissão de falar que é bailarina. Quantos de vocês aí falam, eu sou bailarina? Conta pra mim, coloca aí. Eu falo. Quem não fala, falar, eu não falo. Eu ainda não me acho bailarina. O que que acontece? A gente começa a fazer balé e a gente cria uma visão na nossa cabeça. Pensa aí, como que é uma bailarina pra você? Ah, provavelmente, né? Quem tá conhecendo Tia Mari agora pensa assim. Ah, ela é magrinha, ela dança de cor de rosa. Que mais, Tijô? Ela é uma estatura mediana para baixinha, Começou começou quando era recém. criança, né? É novinha. Quem não conhece a Mari ainda pensa assim. E aí, galera, é o seguinte: essa imagem que a gente cria nos afasta de se sentir bailarina. Porque eu olho para mim e falo, cara, ó, não sou tão magrinha assim. Então, ó, é incompatível a imagem que eu vejo no espelho com a que eu idealizei. Ah, eu não sou tão novinha assim. Poxa, incompatível. Nossa, eu não me imagino dançando de cor de rosa. Incompatível. Então, cuidado. Se você hoje olha para você e não está se sentindo bailarina, é porque provavelmente a imagem que você está idealizando não é bem a imagem que você pode reproduzir. Então, o que que eu tenho que fazer? Desistir do sonho de ser bailarina? Não, meu amor. Reconstrua essa imagem. Dá um, né, um up nisso aí, né, Tia Jo? Olhe ao redor. Sim, olhe ao redor. A gente, ó, dentro do meu treinamento hoje eu tenho bailarinas de 75 anos fazendo aula de ponta. Sim? Então tá na hora da gente ressignificar toda essa visão. E aí, uma das coisas que a gente coloca lá na visão é que bailarina tem perna alta, é que bailarina gira um monte de pirueta, é que isso, é que aquilo. Cuidado, mais um ponto aí. Então, como é que eu posso fazer para melhorar a minha flexibilidade, para que assim eu consiga executar melhor os movimentos e eu me sinta melhor com a minha dança? E aos poucos eu vou ressignificando essa bailarina com a perna na orelha. Sim, porque ser bailarina não é só aquelas que têm perna na orelha. Eu posso ter a perna aqui embaixo e dançar com mais graciosidade ainda do que aquela que tem uma perna na orelha. Show de bola? Então, aqui hoje a gente vai falar sobre alongamento. Eu vou passar para vocês um treino básico de alongamento que você pode fazer antes da sua aula, que você pode fazer depois da sua aula, você pode fazer todos os dias. Não tem problema, não vai atrapalhar a sua aula. E esse treino de alongamento, ele vai servir para deixar os movimentos mais fáceis para você, os movimentos do balé. Não necessariamente para que você tenha uma perna na orelha. Okay? Aí a gente tem treinos próprios para perna na orelha, que são treinos mais pesados. Mas aqui é uma forma de você começar a trabalhar a sua flexibilidade. Sim, ficou claro isso, galera? Falem para mim. Tô achando essa galera do YouTube e do Facebook muito quietinha, Tia Ju. A do Instagram tá mais movimentada, Tia Ju. Estão quietinhos também, só observando. Olha só, hein? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Contem uma coisa para mim, preparem um dedinho aí.
Vocês assistem a live realmente aqui comigo, vocês estão fazendo outra coisa ao mesmo tempo? Pode contar. Tá no trabalho espiando, o que né? é que vocês estão fazendo ao mesmo tempo que nem falar e nem digitar vocês estão podendo? Ah, tô no trabalho, tô lavando louça, coloca aí para mim. Tá tudo bem, tá? A gente, quando é adulto, a gente precisa associar as coisas. Cara, eu assisto várias lives lavando louça. Várias, várias. E é uma forma da gente aproveitar o tempo, né? Otimizar nosso tempo e absorver conteúdo ali. Só Só observando. observando. Ai, tá bom. Então, ó, vamos parar de observar e vamos fazer? Vamos lá. Deitada na cama, Aline. Que isso? Sai daí! A Alexandra também, tô na cama. Bora, gente, Que fazer alongamento isso? agora. Bora lá, bora otimizar esse tempo aí. Bora lá. Fazendo comida, no carro. Show! Show! É isso aí. Só assistindo a live, ó. Então, quem tem condições já vai fazer os exercícios agora. Quem não tem condições vai salvar a live para poder testar esses exercícios depois. Mas já fica aqui com a gente porque você já vai acompanhando todo o raciocínio para depois você poder ir direto para os exercícios, tá bom? Olha só, esses alongamentos que eu vou passar aqui para vocês, eles são focados em bailarina adulta. Sim, é focado em mulher adulta. Por quê? Quando a gente faz balé, a gente precisa de certos movimentos. Qual seria aí o movimento que a gente mais precisa ali para o balé, né, no nosso corpo? Pensem aí comigo. Qual que é ali? Cara, eu preciso melhorar minha flexibilidade para ter mais o tal do andeor, né? A gente precisa, que é o quê? É quando eu associo todos os meus movimentos com rotação da perna. E para eu conseguir fazer essas pernas giradas para fora, eu preciso alongar meus rotadores para conseguir fazer esse andeor, ok? Então, no balé, a gente tem essa particularidade. É diferente do jazz, que a gente não trabalha tanto andeor. Às vezes, usa um andeor mais confortável. É diferente de tecido acrobático, é diferente de yoga, é diferente. No balé, não. No balé, a gente tem o raio dessas pernas giradas para fora, que nos dão muito trabalho, mas que também facilita a nossa dança. Então, pensando nisso, os alongamentos vão ser voltados para a necessidade do balé, mas também para a necessidade da mulher. Por quê? No balé eu preciso dessa rotação, eu preciso de alongamento de posterior para conseguir fazer uma perna um pouco mais alta, para conseguir fazer um suplés lá para frente. Sim, tudo isso a gente precisa de alongamento para o balé. Além disso, eu preciso de um quadril mais solto para que eu consiga fazer um rondejan. Sim, para que eu consiga fazer lá um fouetté. Sim, tudo isso a gente precisa para o balé. Homem, mulher, adolescente, vai precisar dessas coisas. Só que a mulher adulta tem uma particularidade. A gente, conforme vai passando os anos, conforme a gente vai envelhecendo, o nosso corpo ele vai ficando mais rígido, nossa articulação vai ficando mais rígida, nossa musculatura vai ficando mais rígida. Então, é importante a gente entender que eu sou mulher acima dos meus 20, 30, 40, 50, 60 anos. Isso significa que o meu corpo ele já tem uma rigidez natural. E o balé me exige esse tipo de mobilidade. Por isso é tão importante eu trabalhar a flexibilidade. Eu não estou trabalhando a flexibilidade para ter perna na orelha. Eu estou trabalhando para deixar o meu corpo um pouco mais molezinho para conseguir executar melhor os movimentos. Tá bom? Dito tudo isso, a gente vai começar. E aí, a gente vai fazer aqui. Deixa eu ver quanto tempo tem, Tia Ju. 10 minutos. 15 minutos, né, Tia Ju? 15 minutos é minha idade, Tia Ju? Então vamos lá. A gente vai fazer aqui um pouquinho de mobilidade para a coluna e para quadril, que é importante para a gente trabalhar a nossa flexibilidade, né? Para a gente trabalhar no nosso balé. E exercícios de alongamento, tá bom? Então, o que que você vai precisar? Um lugar confortável para você sentar. E se você tiver uma faixa elástica, pega uma faixa elástica. Não tem faixa elástica, Mari. Então, pega uma calça de ginástica. Não tem, então faça sem, ok? Porque é só um exercício que a gente vai usar isso, tá bom? Vamos lá. A gente vai estar sentadinha, ó. O primeiro exercício que a gente vai fazer é mobilizar a nossa coluna. A nossa coluna, ela é formada por vários ossinhos, várias vértebras, uma em cima da outra. Conforme a gente vai envelhecendo, cada ligação dessas vértebras é considerada uma articulação ali. E conforme a gente vai envelhecendo, essas articulações das nossas vértebras, a nossa coluna, ela vai ficando mais rígida.
Pega uma criança. A criança abaixa, levanta, pula, sobe na árvore, já girou, já tá rolando a grama ali embaixo, já voltou. Cara, se a gente fala um negócio desse, se eu faço um negócio desse aos 40, tô lascada. Sim? Quando a gente acorda, a criança já acorda pulando. A gente, eu pelo menos, acordo com a coluna chumbada. Parece que virou uma coisa só. Você não consegue nem dobrar pra frente. Sim? É natural isso ir acontecendo. Só que a gente tem como fazer coisas que nos ajudem a soltar essa coluna. Uma das coisas é a mobilidade de coluna. Então, eu tô lá, crescendo pro teto, sentadinha lá em cima do ossinho do bumbum. Mari, não consigo sentar assim com as pernas tão perto. Pode afastar lá as pernas e pode segurar, ó, a frente do seu joelho. Não em cima, pra frente dele, ok? Cresce lá para o teto, puxa o ar pelo nariz. Conforme eu soltar o ar, eu vou enrolar a minha coluna. Então, eu enrolo trazendo queixo para o peito, levando a testa lá para a barriga, essa é a intenção. E aí, eu vou levar a testa até lá embaixo, lá no chão. E aí, ó, eu levo um soco na barriga e fico toda corcundinha. Quando eu for voltar, eu vou primeiro empinando o meu bumbum e desenrolando de baixo para cima. Então, esse exercício, ele não é parado. Ele acontece movimentando, porque eu quero mobilizar essa coluna, ok? Então, a gente puxa o ar e enrola. Queixo em direção ao peito, testa em direção à barriga. Depois disso, eu levo um soco na barriga e aí sim eu entorto lá para frente a minha cabeça para fazer todo esse arqueamento com as costas. Na hora de voltar, eu empino o meu bumbum, então eu estou colocando a minha coluna de volta no lugar, de baixo para cima. Ficou claro, Tia Ju? Uhum, sim. Então, bora lá. Puxei o ar pelo nariz, soltei pela boca. Atenção. Toda hora que você for se mexer, você solta o ar. Então, você pode puxar o ar à vontade quando você está parada. Se mexeu, você tem que estar soltando o ar. Então, aqui eu vou puxar um ar bem grande para soltar o ar enquanto eu desço. Quando eu chegar lá embaixo, eu vou puxar o ar de novo para soltar o ar enquanto eu subo. Ok? Vamos lá? Puxei o ar. Soltou o ar. Queixo em direção ao peito, testa em direção à barriga, soltando o ar, desce a testa lá para o chão, empurra as costas lá para trás. Chega. Puxa o ar pelo nariz, solta pela boca e vem desenrolando de baixo para cima. Desenrola, empina o bumbum, cresce, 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 vem desenrolando, olha lá para frente. Mais uma vez, puxei o ar. Soltei. Puxei o ar. Soltei. Chegamos. Última vez. Puxei o ar. Soltei. Puxei o ar, soltei. Chegamos. Sim? 3 vezes. Faça isso 3 vezes, é o suficiente para dar uma mobilizada nessa coluna, ok? E aí, a gente vai mobilizar um pouquinho do nosso quadril. Como? A gente vai deitar. Deitamos lá. Vou apoiar, deixa eu virar de costas para ficar mais fácil. Vou apoiar meu tornozelo em cima da perna que está apoiada no chão. E aí, essa perna aqui, eu vou segurar ela aqui com a mão, posso segurar até na calça, enfim, na minha calça se você tiver. E aí eu vou puxar um e solta. 2 e solta. O que eu estou fazendo aqui, Mari? Que ridículo, eu posso fazer isso aqui sem precisar das minhas mãos. Exatamente, você pode fazer isso aqui sem precisar das suas mãos. Para você fazer isso sem precisar das suas mãos, você está usando o quê? A sua musculatura. A gente está querendo mobilizar, mexer com a articulação. A sua musculatura está presa nesse quadril. Se você fica contraindo e relaxando ela para movimentar a perna, você fica segurando muitas vezes o seu quadril.
Eu quero que você deixe a sua musculatura solta, a perna não faz força. Você vai fazer essa força com a mão, para que você mexa só com o quadril e não com os músculos que estão presos nele. Fez sentido? Sim. Então vai lá. Puxei o ar pelo nariz, solta pela boca e vou movimentar. Puxa um, deixa a perna descer. Dois, deixa descer. Então, o que eu tô fazendo? Você vai fazer 5 vezes. 3, deixa descer. 4, deixa descer. 5, pode empurrar lá. 6, vou fazer 10 vezes, tá? 7, 8, 9, 10. Troquei de perna. Apoiei lá. Mesma coisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Soltei. Parece um movimento super bobo, né? Só que ajuda a mexer a nossa articulação do quadril. E aí aumenta o líquido que tem dentro da nossa articulação. E aí o osso, ele desliza mais fácil lá dentro. Esses exercícios ajudam a melhorar a minha flexibilidade, né? É, aumentar a minha capacidade ali do meu músculo se esticar? Não, a gente não trabalhou com músculo, é só a nível articular mesmo. Agora é que a gente vai começar a trabalhar com os músculos. Show de bola? Então, ó, primeiro exercício que a gente vai fazer aqui de alongamento agora. E aí eu vou usar a faixa. Mari, não tenho faixa. Ok, você vai fazer sem faixa, já vou explicar. Com a faixa, a gente vai passar lá no meio do pé, sim, deixa os dedos do pé para fora, tá? Porque a gente não tá querendo alongar agora a panturrilha. Passei no meio do pé e eu vou puxar esse pé aqui o máximo que eu puder lá para a testa, sem dobrar o joelho. Eu comecei a ter que dar uma dobradinha, já não vale mais. Eu volto um pouquinho para poder esticar. Então, é joelho esticado e eu vou puxar o máximo que eu puder. Ai, Mari, o máximo é aqui. Aqui, já que o joelho esticado tá rasgando tudo. Ok, você vai ficar aí por 30 segundos. Sim? Mari, não tenho faixa. Ok, você vai trazer a sua perna, segura ela nela e puxa o máximo que você puder por 30 segundos. Você não vai fazer ativação de panturrilha, mas você vai conseguir alongar a parte posterior aqui da coxa. Show de bola? Vamos fazer esse? Bora lá. Enquanto a gente vai fazendo, eu te ajudo a marcar os 30 segundos, eu vou explicar alguns alinhamentos que vocês têm que tomar cuidado. Vamos lá. Puxei, trouxe no máximo que eu posso, senti. Puxando lá atrás, vou puxar o ar pelo nariz, soltar pela boca e a Tia Ju vai contabilizar 30 segundos pra gente. Valendo, Tia Ju. Puxa o ar pelo nariz, solta pela boca. Percebe que tá, vai estar tracionando a musculatura atrás da sua perna. O pé tem uma tendência a virar, meio que virar para dentro. Então, puxa um pouquinho mais a faixa do lado de fora para deixar o pé bem alinhadinho, caso você perceba que ele está virando, tá? Falta 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Como é que eu saio daqui? Alivia a faixa, deixa a perna descer um pouquinho e aí dobra ela. E aí a gente vai trocar de pé. Quer que eu veja de lado? Pode ser. É que antes de eu fazer de lado, deixa eu só mostrar uma coisa. Aqui, ó, o que, que a gente tem que tomar cuidado também? Além de fazer esse desvio com o pé, aí alinhei o pé. Essa perna, ela precisa estar bem alinhada com o meu ombro. Se ela estiver meio que aqui para fora do meu ombro, eu acabo pegando a musculatura num outro sentido e isso não ajuda no meu alongamento. Se ela estiver muito cruzada para o meu ombro, mesma coisa, acabo pegando outros grupos musculares. Não, bem alinhadinha com o ombro e não deixa o dedinho ir para o teto, traz aqui para baixo. Preparou? Esquerda! Vamos lá, puxei lá a perna, sente, ah, tá tracionando aqui, vou ficar aqui 30 segundos, pode marcar, Tia Ju. Puxa o ar pelo nariz, solta pela boca, verifica alinhamento da sola do pé. E aí, verifico o alinhamento da perna e a gente permanece respirando aqui por 30 segundos. Sentiu que deu uma aliviada na parte de trás da perna? Traciona mais um pouquinho, sim? Não precisa ser aquela dor insuportável, porque senão você não vai conseguir fazer aula na sequência.
Falta 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Volta devagar. Mari, por que que você está passando 30 segundos, sendo que no seu outro canal, Mari Flexibilidade, você indica 1 minuto nos exercícios? Porque lá no Mari Flexibilidade, o nosso foco é zerar uma abertura. Então, são alongamentos de alta intensidade. E para eu aumentar a intensidade, uma das maneiras é aumentar o tempo do exercício também. Aqui, o nosso foco é só ganhar um pouco mais de flexibilidade e de mobilidade para facilitar a nossa aula de balé. Não é zerar uma abertura. Então, aqui, a gente está fazendo um exercício de baixa intensidade para que eu possa fazer esses exercícios antes da minha aula. Se eu faço um exercício de alta intensidade antes da minha aula, minhas pernas ficam bamba e aí eu não consigo fazer a aula. Então, esses exercícios eu posso fazer antes da aula. Combinado? Beleza. Fizemos lá o nosso primeiro exercício de alongamento. E aí a gente vai fazer o nosso segundo exercício de alongamento. Deixa eu ver, deixar o outro para fazer em pé. A gente vai girar de ladinho, deixou a faixa elástica lá. E a gente vai alongar os internos, sim, que são a musculatura que nos ajuda a fazer o andeora, deixar o andeora acontecer, tá? E a gente vai fazer esse exercício com, esse alongamento com um exercício muito famoso aqui no canal. Caso você não conheça, você vai começar a conhecer agora. Chamado? Sim, isso mesmo, sapinho. Sim? O que é o sapinho? Ó, no sapinho, a gente vai chegar nessa posição mais ou menos aqui, ok? Isso aqui é um sapinho. Eu posso ter um sapinho lá embaixo, de acordo com a minha flexibilidade. Eu posso ter um sapinho mais aqui em cima, vai depender do grau de flexibilidade de cada um. Independente disso, o sapinho tem suas regras. Então, primeira regra é a maneira da gente se colocar no exercício. Eu vou colocar um apoio em cada joelho. Não pode ser um tatame só para os dois joelhos, senão a perna não vai escorregar. Eu vou precisar deslizar as minhas pernas para conseguir alongar a parte interna delas, ok? Então, eu preciso que isso seja separado para deslizar. Daí, eu estou lá. Apoiei um em um, outro no outro. Faz de conta que tem outro aqui, tá? Eu não vou precisar, então eu não coloquei, só coloquei um. Daí, coloquei lá a mão lá na frente. E o que, que eu vou fazer? Primeiro, eu vou abrir as pernocas. Deixa as pernocas dar uma escorregadinha. Quanto, Mari? O quanto você sente que, cara, tá começando a tensionar, tracionar essa região aqui da minha perna? Sim, essa região aqui tá começando a tracionar, esticar, alongar. Beleza. Tá, coloquei lá. Meu Deus do céu, que sensação de que vai rasgar. Ok, volta um pouquinho. Sim, lembra, a gente não está trabalhando em alta intensidade aqui. É só um desconforto. Daqui, coloquei lá os cotovelos no chão e vou ficar aqui. E aí, depois que eu cheguei na posição do sapinho, a gente vai verificar alguns alinhamentos que são as regras. Primeira regra, o meu xixi, ele tem que estar... Deixa eu só passar para trás, não consigo passar, não é dela, não é tudo. Vamos lá, ó. O meu xixi, que é o meu quadril, ele não pode estar para frente da linha do meu joelho. Se o meu xixi está para frente da linha do meu joelho, eu começo a forçar de outra maneira o meu grupo muscular. Eu começo a forçar ele meio torcido. E aí não tem o mesmo efeito. Se o meu xixi está para trás da linha do meu joelho, eu começo a forçar a articulação lá dentro do meu quadril. Então, eu preciso tomar cuidado com essa maneira de executar o movimento, ok? Então, o que a gente vai fazer? Xixi na direção do quadril. Quando eu falo xixi, gente, é quadril, pelve, tá? Então, xixi na direção do joelho. Outra coisa que tem que tomar muito cuidado, principalmente nós, adultas, que, né, a maior parte de nós, a partir dos 40, já começa a aparecer as hérnias de disco da vida. E aí, eu soltar a barriga. Quando eu solto a barriga, eu faço uma lordose, assim, essa curvinha, ó. Eu empino o bumbum e faço essa curvinha. Essa curvinha pode machucar a minha coluna. Então, o que eu tenho que fazer? Uma segunda regra do sapinho, contrair bem o abdômen para deixar essa coluna bem retinha.
Mari, os pés lá atrás, é obrigatório estar junto ou pode estar separado? O que for mais confortável para o seu joelho, ok? Dependendo da altura que você tiver, vai ser mais confortável juntar bem os pés. Dependendo da altura, vai ser mais confortável deixar separado. Não faz diferença para o alongamento em si, tá bom? Então, nós estamos lá, puxei o ar pelo nariz, chega aí na sua posição, nós vamos ficar aqui 30 segundos, jejum. Puxa o ar pelo nariz, solta pela boca. Cheguei no alinhamento, não mexe mais. Só observa a musculatura se esticando. Sim, a musculatura alongando. Tá pegando na região que precisa pegar? Show de bola. Puxa o ar pelo nariz, solta pela boca. Abdômen contraído para manter a coluna bem retinha. E estamos quase. Falta 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. 2, como é que eu saio daqui? Não vai para trás, eu vou para frente, sim? Para frente, ó, vou deitando no chão e esticando as pernas. Aí eu paro de usar aquela musculatura que eu tava alongando, não corro risco de me machucar, ok? E devagar eu fecho essas pernas. Então, ó, a gente alongou a parte de trás das nossas pernas, a parte interna aqui das nossas pernas, que vai nos ajudar a fazer o D.O.R. Agora a gente vai alongar o nosso quadríceps e psoas. Até, Tia Ju. Vou correr. E aí, a gente vai alongar nosso quadríceps e psoas. Fazendo como? Vou estar lá, ajoelhadinho, uma perna na frente e outra atrás. Pode pôr uma almofadinha aqui embaixo, tá? Primeira regra. Meu joelho tem que estar alinhado com o meu tornozelo. Mari, não está alinhado. Vai estar na hora que eu chegar na posição, que é essa aqui. Ok? Se você pisar muito certinho, na hora que você for para frente, vai desalinhar. E aí eu forço as estruturas do joelho. Então, eu piso mais para frente, para que a hora que eu vou empurrar meu quadril para frente e alongar essa parte aqui, eu consiga manter alinhado o joelho com o tornozelo. Sim? E aqui a gente vai permanecer. Vou estar alongando psoas e também um pouquinho de quadríceps. A gente nem vai puxar o pé, tá? Vou permanecer aqui 30 segundos. Puxa o ar pelo nariz, solta pela boca e respira. Mari, posso pôr um bloquinho aqui para segurar, para não perder o equilíbrio? Pode colocar. Posso colocar a mão aqui no chão? Cuidado, quando a gente coloca a mão no chão, a gente acaba mandando o bumbum um pouquinho para trás. E aí diminui a pressão do exercício, tá? Mas se você não estiver se sentindo segura, pode pôr a mão no chão. Falta 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Como é que eu saio daqui? Agora sim, põe a mão no chão e as mãos, os braços, empurro o chão, empurrando meu corpo de volta. Troquei de perna. Meu celular avisando, o quê? Gente, eu tenho alarme pra tudo, sabe? Até pra dormir, não é, Tiju? Até pra dormir, meu despertador toca falando, ó, tá na hora de dormir, você não vai conseguir acordar às 5 da manhã, não, filha. Vamos lá. Tô lá, posicionei, levei lá pra frente e aqui eu vou ficar. Cuidado pra esse quadril não rodar, pode contabilizar, Tiju. Cuidado pro quadril não rodar, ok? As cristas ilíacas bem viradinhas lá pra perna da frente. Puxa o ar pelo nariz. Solta pela boca, você sentir toda a parte da frente da sua perna tracionando ali. E é isso que a gente quer. Mari, tá doendo o joelho de trás? Apoie uma almofadinha lá que já vai melhorar. Falta 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. E aí, mão no chão, empurra, chegamos. Sim, olha só, esses exercícios são suficientes para a gente soltar mais a articulação do quadril, para que a gente consiga dançar com mais facilidade o nosso balé depois de adulto, ok? Mobiliza a coluna, mobiliza quadril, e aí entra com alongamento para a parte da frente, parte interna e parte de trás da perna. Mas a gente não trabalhou lateral, não, a gente pode trabalhar numa próxima aula, uma próxima oportunidade, mas no balé a gente não usa tanto o alongamento da lateral, tá bom? Feito, galera! Curtiram? Ó, e se você quer saber mais sobre flexibilidade para balé, voltada para adulto, zerar a abertura, essas coisas,
Me acompanha no outro canal, Mari Flexibilidade. É, até no Instagram, no YouTube, Facebook. Mari Flexibilidade, você vai me achar. E a gente vai ter na semana que vem a semana do alongamento lá nesse canal. Vai acontecer do dia 24 até o dia 30 de janeiro. É uma semana onde eu vou mostrar para vocês como é que pessoas comuns estão conseguindo zerar a abertura em 8 semanas, com 5 minutos de alongamento por dia. Então, quem não se inscreveu ainda, se inscreva, participa, 100% online e gratuito. Só que no dia 30 tudo sai do ar. Então, já vai para lá, já se inscreve, já colocou o link aí. Quem está no Instagram, depois eu coloco o link nos stories. Caso você não encontre o link, você pode mandar para a minha equipe, eu quero, que a minha equipe responde como link para você. Show? Falando nisso, eu estou indo lá para o canal Mário Flexibilidade, que agora a gente tem uma aula lá, uma live lá. Querem? Estão de boa? Querem continuar ouvindo a voz da Clara Rachada da Tia Mari e aprender um pouquinho sobre zerar a abertura? Então vai lá para o Mário Flexibilidade. Beijo, galera! Beijo, beijo, beijo!